Oi, bom dia a todos. Hoje eu tô aqui com uma decoração diferente em pratos. Ela é parecida com uma técnica que eu já mostrei num outro vídeo, mas dessa vez eu coloquei foto. Olha que linda que ela ficou. Aqui somos eu e a minha filha. Então, nessa técnica, eu uso um tecido. Aqui eu usei uma renda. Vocês podem ver que tem os detalhes da renda. E olha, ela fica muito bonito para presente. Se vocês notarem, aqui em cima tem um defeitozinho que eu tirei a renda um pouquinho antes. Por isso que eu tô mostrando, porque vocês vão acompanhar a técnica e vocês vão ver o que acontece se a gente. Aqui vocês podem ver o que acontece quando a gente tira a renda antes do tempo. Bom, então esse aqui eu fiz com dourado e marrom, eu e minha filha. Esse aqui, eu com meus netinhos. Isso aqui eu usei um pedaço de cortina velha para fazer. Então, são pratos personalizados que você pode fazer para dar de presente. E é o que eu vou fazer. Eu vou fazer um pratinho com a foto dos meus netinhos, que a bisavó deles está vindo para visitar. Então, nós vamos dar um presentinho para ela, que é um pratinho decorado com a foto deles. Eu já volto com a lista dos materiais que nós vamos precisar. Bom, esses são os materiais que nós vamos precisar. Eu mandei imprimir uma foto dos meus netinhos numa impressora laser. Eu tirei uma cópia de uma foto e fui nesses locais onde eles fazem a fotocópia. E eles tiraram, então, fizeram para mim uma foto, uma cópia da foto a laser, porque se for a tinta, ela pode borrar. Então, a impressora que eu tenho em casa não serve para isso, porque ela imprime com tinta. Então, essa é a impressão a laser. Então, é fácil. Aí, nesses lugares aí onde tiram fazem cópia, fotocópia, eles têm impressora a laser e pode fazer a cópia da foto. Um prato transparente, limpo com álcool. Um pedacinho de renda ou qualquer coisa. Isso aqui é uma cortina velha que eu tinha. Cortei um pedaço, lavei. Cola spray. Cola branca, porque eu sei que a decoração da casa dela é branco e preto. Então eu vou fazer esse prato em branco e preto. Tinta spray branca. Tinta spray preta. E verniz spray. Isso é tudo que nós vamos precisar. Então, vamos começar? Pessoal, eu esqueci na minha lista de material que nós vamos precisar de um pincelzinho e de cola branca. Ah, então nós vamos passar a cola branca aqui no fundo do prato, uma camada bem uniforme, bem fininha, para nós colar a nossa foto. Sempre procurar espalhar bem a cola para não ficar nenhum lugar solto com a foto levantada. Se tiver algum excesso, a gente tira com o pincel mesmo. Sim. Bom. A gente dá uma olhada na luz para ver se não falta nenhum pedacinho. E agora nós vamos colocar a nossa foto. Vamos colocar a foto com o rostinho para dentro do prato. Assim. E vamos ajeitar bem a foto. Bom, minha foto já está colada no centro do prato. Olha que lindo, meus netos. Aurora e Alexandre. Bom, então agora nós vamos continuar. A segunda fase é colar nossa renda aqui no fundo do prato. Então eu vou fazer o seguinte: vou pegar o meu pedaço de cortina
Eu vou espalhar a tinta spray nela, vou sprayar. Ela é uma cola temporária. Ela gruda bem. Mas quando a gente precisar que ela saia, ela sai bem também. Então eu vou pegar, vou levantar ela daqui e vou jogar em cima do meu prato. Como é que eu vou fazer aqui? Peraí. Quero mostrar pra vocês. Eu vou jogar ela em cima do meu prato. Assim. Assim. Aí eu vou acertar ela bem direitinho. Coladinha aqui. Aqui. Assim. Toda coladinha. E agora eu vou espreiar ela com tinta. Eu vou espreiar com tinta. E vou espreiar com a tinta branca. Só que eu vou lá fora para fazer isso. Porque a tinta tem muito cheiro. Assim. Então eu vou lá fora com esse prato. Do jeito que ele tá, eu vou espreiar com tinta branca. Ou de repente eu espreio com a preta, porque eu sei que a decoração da casa dela é mais preta do que branca. Então eu vou espreiar com a preta, trago para vocês verem como é que ficou. E depois nós vamos botar a tinta branca. Bom, aqui tá o prato então. Espreiei a tinta por cima daquela rendinha e agora deixei secar e nós vamos tirar isso aqui de cima do prato com muito cuidado. Ó, vamos tirando devagarinho. Assim. Tá vendo? A gente vai levantando. E vai vendo onde pegou a tinta. Tá bom? Esse é o processo. Eu vou tirar bem devagarinho e já volto. Pronto. Tirei a minha cortina. E assim ficou o prato. Agora eu vou para outra etapa do prato. Ele ainda tá assim, ó. Eu não quero tocar a mão. Olha. Ele ainda tá assim. Então, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou lá fora de novo e eu vou espreiar tinta branca. Aí, quando tiver já sequinho, eu volto aqui para mostrar para vocês. Bom, aqui tá o meu nosso prato pintadinho de branco e vamos ver como é que ele ficou. Olha que lindo que ele ficou. Então, a bisavó vai ficar bem contente. Esse aqui eu fiz para outra bisa, porque se uma ganha, a outra não ganha. Sabe como é que é, né? Então, aqui você tem uma sugestão de um prato personalizado. Você pode presentear, você pode fazer para você mesmo. Você pode usar no seu escritório, no escritório do seu marido. Então, aqui, ó. Dourado com marrom. Eu e minha filha. Azul com branco. Meu e meus netos. Esse aqui eu fiz em cinza com os nuancezinhos de preto. E aí vocês podem escolher. Esse aqui era um pedaço de renda que eu tinha em casa. Esse aqui é da minha cortina. Esse aqui era um outro tecido todo furadinho. Esse aqui da cortina também. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, dá um joinha pra mim, pro meu canal. E fique ligado que semana que vem eu venho com outro vídeo. Muito obrigada!